funciona? Então, o bolso ele vai ser ligado ao zíper, pois eu quero uma calça que ela fique estruturada na frente. Se eu deixo só o bolso aqui, ó, o que acontece? O bolso ele tira a força da peça, então fica aquela calça mole na frente. E eu não gosto de colocar um bolso de cetim na peça, tá? Daqueles bolsos, muitas vezes a gente opta pela parte mais barata, certo? E eu já gosto de uma peça, um bolso feito mais na sarja. Tá vendo aqui? Depois eu vou estar fazendo uma camisa para mim, que eu gosto demais dessa cor. Tá fazendo uma camisa para mim nessa tonalidade de tecido, fica top, viu? Se é mais é para um peão, para um cara que levanta na roça de manhã, que é uma camisa mais grossa. Estou querendo fazer e não estou querendo fazer para esquecer, porque não estou querendo estragar ainda. Eu vou fazer com esse tecido aqui, viu? Um tecido de camisa. E eu não estou querendo fazer com estragar, porque eu tenho dois cortes para fazer de camisa. Paulo, eu posso fazer com o mesmo tecido? O grosso não, viu? Porque senão fica uma peça muito grossa. Eu vou fazer com essa cor mesmo, porque o bolso vai ficar mais bonito. Fica uma tonalidade bonita, né? Já com a cor. Lembrando que até a parte do bolso de dentro fica bonito, pessoal. Você mesclar as cores, né? Vou elastando, tem tecido que é elastando, senão. Tá vendo? Então a parte do elastando. Tá vendo aqui? Ó, sem elastano. Com ela, a parte. Deixa eu ver aqui. Assim. Deixa eu ver. É porque eu não posso colocar um bolso seco aqui dentro. Eu coloco o elastano assim no bolso, né? Então aqui. Por etapas para você ver. Primeiramente vem essa parte aqui. Aqui na lateral, logo que nós aumentamos um pouquinho aqui, ó, você deixa um pouquinho aqui, ó. Muitas vezes você vai fazer o molde. Deixa eu aproveitar aqui. Aqui você pode deixar um pouco a mais, porque depois você, quando você coisar lá, você tipo recorta, né? Você vê que eu coloquei o bolso aqui não tão fundo, porque dependendo da fundura do bolso, tira um pouco a estrutura da peça. Tá, vou cortar.
assim, a tesoura agora ela corta até demais, ó. Tem que tomar cuidado, tá com a mão pesada do outro corte. Chuva, que maravilha! Olha a maravilha dessa chuva. Porque tem uma queimada forte aqui, você não está entendendo quanto o ar está pesado. Então essa parte aqui, aqui. E tem a parte aqui, ó. Para, o telefone para. Que isso, meu telefone de vez em quando tem que desligar esse telefone. Essa aqui é a parte do tecido. Deixa eu ver aqui. Essa parte vai por cima e essa parte vai por baixo. Você vê aí o lado que você quer. Podia ter cortado dois tecidos uma vez aqui, mas estou gravando, a cabeça ficou em outro canto. Depois eu corto o outro. Deixa um pouquinho a mais. Aí depois aqui eu faço um acabamento na peça aqui. Aqui, ó. É só para você ter noção, tá? Depois você pega e dá para você fazer muito melhor, porque muitas vezes para gravar é meio enjoadinho para gravar. Então, essa parte aqui, deixa eu cortar. Essa parte aqui você coloca aqui, você pode fazer ela juntada direto lá, mas não faço para não ficar grosso demais. Overloca aqui, né? Para quem gosta de um overlock melhor, pode overlockar com as três linhas da overlock industrial, linha ponto 120, daquela linha de costurar camisa. Então vai ficar tipo base, né? Deixa eu calcular aqui. Por quê? Porque quando eu agregar essa parte aqui, ó, que acontece? Aqui essa, o tecido aqui, ó, aqui, quando eu costurar aqui, pode ser que o tecido aqui, ó, se você for bem caprichoso, você aparenta ele aqui, se você quiser, que fica um detalhe aqui, ó. Se você não quiser, é só puxar ele bastante para dentro. Ou cortar só uma peça dessa aqui, da cor do tecido da calça, né? Porque senão fica aparente aqui a parte da peça, né? Do bolso. Então aqui, deixa eu vincular. Depois a lateral aqui, pessoal, passa a régua aqui e recorta tudo. Não tem problema ficar sobrando aqui. Aqui vai ser vinculado
diretamente aqui também, depois vem cá, fixa ele aqui, porque depois o bolso vai ser junto ao zíper, para o zíper dar uma firmeza para o bolso da peça. Entendeu como é que funciona? Você vem cá e faz, junto ele aqui só para não perder, né? Agora faz do outro lado também. Pessoa que está começando, muitas vezes você vai por etapas, que é muito mais fácil, né? Aqui eu perco um pouquinho de tecido. Quando eu estou gravando, eu sempre perco tecido, viu? Porque muitas vezes não dá para você seguir o padrão, porque... Que eu preciso do tecido assim, ó, porque depois o bolso, ele tipo me dá, por dentro, ele me dá uma flexibilidade, tá? Porque se eu colocar ele assim, sem um elastano, depois a calça, ela fica muito... Tá vendo aqui essa parte da ondulação aqui, é onde que a carteira vai aqui, ó. Porque se eu fazer um copo aqui, a carteira desce, a carteira fica torta. E não pode ser muito fundo. Olha lá, cortei demais aqui, ó. Prestei atenção. Era pra mim ter deixado mais um pouco aqui, ó. Sorte que ele tem um pouco de elastano e eu posso... Tipo, dá uma pegada nele ali, uma puxadinha nele, senão ali, ó, ficou curto lá, ó. Tá vendo? Ó, minha sorte é essa, senão eu tava lascado, ó. Tá vendo como é que gravar é difícil?
Depois tem toda uma base de recorte aqui, porque eu tenho que acompanhar do mesmo jeito aqui, ó. Depois nós vamos riscar na régua, porque eu quero fazer essa parte aqui bem mais demorada, porque demora muitas vezes você tentar cortar as partes. Você pula um pouco o processo. Está aqui. Está aqui. Está a parte aqui, né? Nós vamos fazer o trabalho na máquina. E eu quero fazer mais um detalhe nela aqui, porque eu gosto da parte do chimango, daquela parte aqui de cima do cos, da parte de trás aqui, ó. Fica assim, não é isso? Eu gosto de colocar mais um tecido. Eu não gosto de fazer só de um, né? Porque eu gosto de fazer de dois. Vou gravar a criação dessa camisa de sarja, nessa cor, e vou colocar junto com o curso. Criar a camisa, tá? Esse curso é um curso particular. Como criar uma camisa social masculina. Tá prontinho lá, mas eu quero criar essa camisa na sarja. E colocar também lá na opção. Colocar tipo mais uma geração lá. Nessa página do curso. São em torno de 38 vídeos, né? Desde a parte de criação da modelagem até a finalização da peça da camisa. Estrutura de gola, tecido colante. Essa parte eu deixo mais. Tá vendo? Então, até dentro da calça, nós vamos fazer ela um acabamento mais bonito dentro da peça. A parte do cos também, depois, mais pra frente, nós vamos fazer o cos, porque eu quero fazer ele com duas cores, bem bonito. Então, tá aqui. Tá aqui. E na próxima parte, nós vamos. Tá na criação da peça. Então essa parte aqui, a parte de trás, você vê que eu passei uma costura nela toda, ao redor dos bolsos. E depois eu vou fazer o desenho nela aqui, na parte do bolso. Essa aqui é tipo a parte do chimango, da parte de trás. Então aqui, ó, eu vou tipo fazer uma pequena dobra, já calculando lá na modelagem, né, que tem tipo um contorno. Tá vendo aqui? Olha lá, ó. Isso que vai dar uma definição lá no projeto do COS lá. Violenta, viu? Essa parte do ferro é muito importante. A iluminação não tá tão boa aí, mas dá para ter noção. Então essa costura que eu passei aqui, ó, eu vou puxar ela um pouquinho para dentro. Tá?
bolso não vai ficar e que aumenta o bolso, que é para mim, eu não gosto de calça com bolso, daquele bolso, porque coloco só poucas coisas no bolso de trás. Pode deixar um pouquinho mais largo se quiser. Porque muitas vezes a sua carteira, ela não pode ser uma carteira. Você lembra aquela carteira que antigamente que o povo parecia que estava carregando um tijolo na carteira? Carteira é fina, né? E um bolso muito grande, ele acredita que ele tira muito a estrutura da peça. Concordo que esse bolso aqui, ele fica um pouquinho menor porque eu gosto, né? Vem a parte de desenho, né? No próprio bolso. Que eu vou estar fazendo o desenho aqui na peça. Vou estar fazendo o flash aqui na ponta. Por quê? Fui lá comprar agulha, acabei esquecendo de comprar agulha 18. E vou ter que costurar com a agulha aqui, mais fina um pouco, mas deu certo aqui. Mas não aconselho, né? Tem que ser uma agulha mais grossa um pouco. Aqui eu tô com duas linhas aqui. Eu vou fazer um desenho no bolso aqui, que você vê que a gente fizer uma marcação lá. Vou fazer um desenho não tão detalhado. Se você quiser fazer detalhado, você vai. E brinque com a costura aí. Vou passar só. Tá vendo que eu coloquei duas linhas mais grossas? Fui lá comprar agulha. Para comprar agulha, comprei um jogamento. Acabei esquecendo a agulha. Por isso que eu tô costurando a peça com linha 0,50, né? Pode fazer vários detalhes, colocar com as linhas diferentes. Então o bolso ele fica dois tecidos, né? Ele fica encorpado, curto demais. Então aqui eu tô com a parte de trás. Da peça. E vou começar a agregar o bolso. Muitas vezes eu começo um pouquinho antes aqui, ó. Tá? A pontuação. Olha, ele fica mais grosso. Fica mais grosso. Ah, aí você vê, ó. Fica mais encorpado, né? Não tô curtindo costurar dessa agulha, mas procurei minhas agulhas ali. Vai assim mesmo. Thank you.
Posso contar uma coisa? Esse bolso ficou muito pequeno. Nossa, tirou toda a minha estrutura. Eu vou ter que fazer outro bolso. Gravada é isso, né? Às vezes você perde um pouco. É la percepción. Não, mas vai assim mesmo. É o bolso feminino, né? Mas lá que eu sou muito magro. Né? É quase uma. Quem sabe fica bonito até demais depois, né? Mas era pra ele vir aqui, ó. Não tem problema, não. Se vier lá que eu fosse lá, agora eu vim aqui um pezinho de máquina. Uma peça pra mim, eu quase nem gosto de gravar porque muitas vezes a peça não fica do jeito que eu quero, sabe? Mas dá pra. Quando eu gosto de fazer pra mim, eu gosto de entrar, fazer tipo assim, entrar no estado de la meditación, pra ficar uma coisa bem bacana, mas não ficou tão pequeno, né? Cada um dedinho maior, fica show de boliche, né? Pessoa que muitas vezes está começando um negócio, mas quando você abre um negócio, pode ser de rua. Aí você coloca lá calça jeans sob medida. Se você for mexer com calça jeans, você pode mexer calça jeans e calça de sarja. Se a pessoa vai mexer com calça social,